Saudações! Tudo cabeça! E seu filho? Caperninho! Aqui vos fala, o Netão. Falamos direto da... Não fez burla hoje, só ficou aqui de boa. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, seu canal preferido, seu canal número 1. Você viu aí? Não teve jeito, teve fatiquista. Assista um vídeo e fique fã, senhoras e senhores, vamos começar agora. Vocês viram a introdução aí do carro do Classic? Dando aquele talento, começando o protocolo Águia, as limpezas do alojamento do motor, o cofre do motor, de tudo. Então, agora a gente vai fazer, o motor vai chegar, já está pedido, o cabo parcial, a gente vai montar ele e colocar no lugar. Aí vamos dar uma emperequetada no carro como geral. E aqui tem um outro motor descrito de cliente, dois clientes. Netão, vocês trabalham com carro baixo? Eu já expliquei várias vezes, vou repetir aqui agora. A gente não trabalha com carro baixo, gente. Eu que uma pessoa estranha tem um carro aqui, a gente não trabalha. Mas se for preciso de um carro de cliente da oficina, sim. Temos aqui o carro do filho de um inscrito do cliente também. Ali, funcionário do Batista, nosso amigo da churrascaria, e nosso cliente aqui, ó. Vamos lá ver que esse motor aqui rachou o bloco. Você quer ver? Certamente que sim. Olha aí. Motor EA111, olha a loca que abriu aqui. Tá vendo? E a 111.0, olha aí, quebrou biela. Quebrou biela ou quebrou o pistão? Olha aí. Olha o pistão. Estão vendo aí, senhoras e senhores? Olha lá. Então, vamos montar esse motor. Veio só o motor para cá. Esse aqui, veio só o motor. Certo? Esse aqui veio só o motor. Lá o Classic, como vocês viram na introdução do vídeo, obviamente, o carro veio junto, né? Então, vai ser feito um serviço no carro. Eu vou falar para vocês aquele Classic para cá, que é melhor. Classic não. O Fox, aquele ali tá no Fox, olha aí. Olha aí, agora o cofre do motor limpinho, higienizado, pra gente colocar aqui, colocar o motor no lugar, olha lá. Vamos emperequetar aqui embaixo, vamos emperequetar aqui atrás. Ó, o peito de aço já tá limpo aqui, olha só. Já estamos lavando as peças que serão reaproveitadas. Porque desse Classic aqui vai vir o bloco, o parcial, né? Então vai vir a parte de baixo. Vai vir a parte de baixo montadinha. Aí o restante você usa do carro. Tá? O restante você usa tudo do carro. Olha lá. E aqui ele mesmo. Esse pequeno samurai. Você virou o pneu na roda que você fez? Dando um talento aqui no pneu da D20, olha aí. Essa Deventona aqui já tem um vídeo dela no canal, né? Essa Deventona aqui tem um vídeo dela no canal. Esse vídeo aqui, ó. Escrito nosso, garrado na orelha. Fez uma revisão zona dela. Agora tá mexendo aí no parte de pneus ali. Então, senhoras e senhores, quando chegar esse motor aqui, nós vamos acompanhar a instalação desse motor e a montagem daquele outro motor lá. Tranquilo? Eu tenho que parar com esse tranquilo. Esse tranquilo meu é igual o moçada. Quem lembra lá no começo do canal, quando era moçada do BDA, moçada do BDM? Moçada, quem lembra disso? Então vamos lá então. Netão, essa Triton aí vai ter vídeo? Não, não vai ter vídeo. Vai ser vídeo normal de freio dela só. Nem vídeo não vai ter. Tranquilo? Acho que eu vou falar dela. Olha o tranquilo de novo aí. Olha o tranquilo de novo aí. Acho que eu vou falar dela no vídeo com esse motor de Triton aqui. Esse motor Triton tem um vídeo exclusivo, acho que vou falar junto com aquela Triton, vou falar aqui, nesse motor aqui, aí, ele mesmo.
que vocês acham do vídeo triplo impacto de gasolina? Hã? Um BDA movido a gasolina triplo impacto. O Corsa, o motor é A111 e esse Lancer aqui. Olha só. Para começar, olha a TBI dele. Olha a sujeira que tá. Impressionante, né? Que Sinop, até os carros baixos sofrem essas coisas. Ó, a vela. Vai ser trocado vela. Vai ser trocado. Esse Lancer é bonito, hein? O veículo bonito, gente. Por isso que tem aquele Evo, né? Lendário aí nas... Lendário aí nas pistas de rally e tudo. Olha só, tinha, se eu não me engano, tinha três. O pessoal falou que tinha um monte de prego. Tinha um pregão ontem, esqueci de mostrar. Tinha um pregão ontem. Aí no protocolo a gente já viu, arruma. Vocês já viram a gente mexendo com pneu várias vezes, né? Já viram a gente mexendo com pneu várias vezes. Então tá aí, ó. Um Lancer. Netão! Quilometragem desse Lancer. Vê se tá aqui o S dele aqui. Aqui 15/16, 94 mil quilômetros rodados. 2015, 2016, 94 mil. E ó, um carraço, hein? Um carrão style pra caramba, hein? Vamos dar aquele talento aqui, o pacote de sangue espanhol mais bardal, ó. Sangue espanhol pra ele, 530 SN. Já falei pra vocês que tem diversos 530, cada um com seu devido aplicação. Bardal, Bardal Flex pro tanque e Bardal B12 Plus para o motor. Tá aqui, ó, pacote do sucesso aqui em revisão, hein? Pacote do sucesso. Então é isso aí, olha só. Vamos tocar essa vela, vamos fazer diversos serviços, vamos acompanhar junto com a montagem do motor do E111 e o Corsinha. Corsinha também já demos um talento maior nele ali, ó. Vamos lá. Ó, pinça dianteira. Pintadinha de prata agora. O cubo traseiro, acho que eu já tinha mostrado, né? Deixa eu ver aqui mais, chegou mais algumas peças aqui, ó. Defletor já tá lavado, ó. Já estamos lavando algumas peças. Cárter lavado aqui. Espírito de aço. E já tá lavando as peças que serão reaproveitadas. Que o motor vai chegar. E a gente vai montar ele no lugar. Assim que chegar, já estamos adiantando o serviço aqui. Bom, hein? Netão! Não vou fazer a vozinha da pessoa perguntando se eu tava com carro pequeno, não, que vocês já sabem, né? Fala nos comentários aí, por que esses carros, as gasolinas estão aqui? Fala aí. Seguindo a revisão do Lancer, senhoras e senhores, olha a TBI agora, olha lá, olha isso, hã? Gostaram agora? Sensacional, olha aí, já colocou as velas já? Tudo pronto aqui, ó, velas novas, óleo do motor, completou o aditivo que estava abaixo. Ali, ó, ó, o pacote de, ó, os restos mortais. Velas, óleo, bardal. O do tanque eu cheguei agora, tava colocando o do tanque. Mas olha aí a TBI. Protocolo Águia de revisão de a gasolina. Gostaram? É, meu amigo, é isso aí, ó. Show de bola, hein? Show de bola. Um BDA especial a gasolina aqui, até com Lancer. O carro da Mitsubishi, o Corolla da Mitsubishi, né, Dimas? É verdade. Ele é GT, ó. Ele é aquele mais esportivão. E olha que legal, ele tem esse aquele aerofólio estilo Velozes Furiosos. Estilo Braia, né? É do Braia aí, ó. Estilo Braia, ó. É bonito. É verdade. Aqui na Águia Automecânica é assim, o cliente pediu, a gente faz. O seu pedido é uma ordem para nós.
O Lancer tava com o para-choque solto, né? Não sei se vocês perceberam que esse. Bom, eu não sei se esse GT tinha aquelas carenagens inferiores ali, certo? Tava todo solto aqui, tinha faltando presilha, faltando parafuso. A gente vai fazer o quê? Tiramos fora o para-choque. Vamos dar aquela lavada aqui no painel frontal aqui agora, certo? Lavar tudo. Olha o para-choque aqui em cima aqui, ó. Aqui, ó. Essa carenagem que eu tô falando, ó. Não é original, né? Cadê a galera do Lancer aí? Essa carenagem não é a original dele, imagina. Mas é style demais, tá? Ficou lindo. Aí vamos fazer uma. Ó, instalaram ela aqui com um suportezinho, não é original. Com certeza, ó. Foi instalada. Não tem problema nenhum, gente. Esse acessório ficou bonito demais. Então vamos dar uma lavada aqui, encaixar tudo. Encaixar. Ajeitar tudo aqui, tava escapado aqui em cima. Vamos ver o porquê que tava escapado aqui em cima. Vamos ver o porquê que tá escapado aqui em cima. Reapertar todo o para-choque, lavar ele. Ó, tudo aqui, ó, veda-choque, já diz o nome, né? Veda-choque é do para-choque, né? Olha lá. Esse suporte aqui, ó, que pode estar quebrado, né? Acho que não, só desencaixou mesmo. Conforme for, nós tira ele, lava e coloca de volta aqui. Pra gente avaliar ele. Que aqui é onde encaixa aqui, né? É isso aí, ó. O Lancer, vamos. Eu cheguei a mostrar o para-choque frouxo. Bom, obviamente a gente não ia mexer nele se não tivesse frouxo, né? Não mostrou, mas vocês acreditam na gente, obviamente. Eu vou passar pro cliente. Não, e o legal é o seu cliente quando ele chega em casa, alinhadinho, ele pega no para-choque. E isso aqui, gente, não adianta levar para outro lugar fazer. Tem que ser aqui. Tem que ser aqui. Porque se não for aqui, não faz igual. Eu já cheguei a essa conclusão já. Nós temos um compromisso. Não estou bravateando nada. Só estou falando da Águia Automecânica. E da nossa paixão em servir. Nós temos uma paixão em servir. Temos uma paixão em fazer bem feito. É isso aí, ó. O James White, quando vê isso, será que ele vai ficar alegre? Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Como eu sempre falo, eu não estou aqui falando mal do serviço de ninguém. Eu estou aqui falando bem do serviço da Águia Automecânica, certo? Muito bem. Senhoras e senhores, olha isso aqui. Tava assim, ó. Sem parafuso aqui, ó. Parafuso aqui. Parafuso aqui. E mais alguns parafusos embaixo, tava solto. Tudo indica que aquele suporte colocado embaixo, não instalaram os parafusos novamente. Então, esse suporte aqui, ó, onde encaixa a lateral, o menino já tá tirando fora ali. Vamos tirar ele fora, vamos lavar. Por quê? E quando você lava, ele encaixa perfeitamente. A sujeira pode obstruir o encaixe aqui do clique. Entendeu? Pode obstruir o clique. Então, vamos lavar aqui. Vamos lavar essas duas peças aqui, ó. Vamos lá que eu vou mostrar. Ele tá tirando a outra aqui. Olha lá pra você ver. Ali. Então a gente vai resolver. Vamos deixar o para-choque protocolizado. Vocês vão ver. Olha aí, o talento no Lancer. Para suporte lavado, higienizado, frente lavada. Olha aí. Olha só. E é isso, hein, senhoras e senhores? Não tem como você tirar o para-choque e montar ele em cima daquela sujeira que vocês viram aí, né? Não tem jeito. Então, aqui, ó. E ainda vou dar uma emperequetada. Ô Jorge, pinta isso aqui de preto, meu filho. Isola aqui e pinta essa buzina de preto aqui, ó. Vamos pintar ela de pretinho. Fica bonitinho ainda ali, ó. Olha lá, vamos pintar a buzina de preto. Isso aqui foi uma borrifada de um fundo que pegou aí, né? Isola aqui assim, ó. Põe um papelzinho e dá uma. Olha lá. Agora nós vamos montar o para-choque ali. Aquela. A saia de baixo também foi lavada. Olha isso. Tá aqui. A nossa caixa mágica de presilhas. Tem mais aqui, tem mais aqui. Impossível não ter uma presilha aqui. Que não dê certo aqui, vai faltar. Olha lá, Diogão chegando com parafusos especiais ali, ó. Que é isso, hein, Diogão?
Olha lá. Então é isso, senhoras e senhores. O suporte desse lado também, devidamente lavado. Lembra que estava sujo? Então, como eu falei, com sujeira, aquela terra vai atrapalhar os encaixes. Vai atrapalhar. Então tem que limpar. Tem que limpar e fazer isso aí, ó. E o isolamento aqui, ó. Netão, vocês têm uma capa especial de polímero sintético? Não. É sacolinha do atacadão aqui, do Big Lá, do Machado, do Mercadinho, do Zé Bezerra. É isso aí, ó. Ora. Pera aí, Jorge. Segura aí nessa altura aí. Olha aí, senhoras e senhores. Olha só a diferença agora aqui. Ó. Olha. Sensacional, né? Sensacional. Ó, a buzina pintadinha de preto também nela ali dentro, ó. Olha lá. Fixa, ó, que tava frouxo, que tava afastado, olha aí. Então, chegou o pessoal aqui e perguntou: o que você pesquisa nesse carro? Eu falei assim, troca de óleo. Falou troca de óleo, eu falei sim, isso aqui é uma troca de óleo. Rapaz, mas é bonito, né? Olha. Mas sabe ser bonito, hein? Então é isso, ó. Vamos colocar a parte de baixo ali agora. E tá fixado na frente do veículo aí, olha aí. Sensacional, não é mesmo? Este é o protocolo Águia, senhoras e senhores, de revisão. Você pediu, a gente faz. Você pediu, a gente faz. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Mais um veículo no meu portfólio de test drive, senhoras e senhores. Olha isso aqui. O Lancer GT. Rapaz, e a posição de dirigir esse carro é esportiva, hein? É bem esportiva a posição de dirigir. Eu não mexi na regulagem do banco do cliente. Eu tô até lembrando de, na Orion Veículos, era proibido a gente mexer no banco. Eu tô lembrando aqui agora. Era proibido. Você tinha que deixar o banco do jeito que o cliente deixou. Não causa aquele desconforto. É um transtorno chato, né? O cara sentar no banco. Se bem que banco, regulagem de banco é igual chapéu, né? Ninguém acerta, a não ser você. Eu duvido alguém colocar um chapéu na sua cabeça e acertar a posição. Pode até acertar, mas você tem que mexer pra você tem que mexer pra colocar no jeito que você acha melhor. Então é isso aí, ó. GTzão aqui. Gostaram do serviço do para-choque dianteiro? E todas as vezes que eu faço uma revisão como essa, eu gosto de andar no carro para mim sentir o veículo, ver alguma ressonância, algum barulho interno, para a gente entregar aquilo que eu já falei para vocês em outros vídeos. Entregar um algo a mais para o cliente. Protocolo Águia é o serviço algo a mais de mecânica. A gente gosta de entregar para o cliente mais do que ele contratou. Então o que a gente está fazendo aqui, ó. Chegou um outro cliente lá e falou: o que vocês estão fazendo nesse carro aqui? Eu falei, ele tava sem o para-choque, né? Eu falei, troca de óleo. Ué, mas precisa tirar o para-choque para trocar o óleo? Eu falei, não. É que o cliente pediu pra gente fixar o para-choque dianteiro, então tá incluído. Tem um custo, gente? Claro que tem um custo. São mod ou obra. Oficina vende tempo e espaço. Certo? A gente dedicou aqui desde ontem. Foi praticamente um dia inteiro de serviço aqui neste para-choque dianteiro. Então tem um custo operacional. Materiais, cola, material de limpeza, parafusos, presilhas, tudo isso tem custo, gente. Mas você não precisa fazer a troca de óleo do veículo e fazer a troca lá no canto e mexer no para-choque em outro. A gente já deixa tudo devidamente preparado para você. Revisionado, como diz meu pai. Tudo revisionado. Gostei muito da posição de dirigir do veículo, certo? Bem esportivo, como eu tô falando para vocês. Bem esportivo, realmente interessantíssimo. Interessantíssimo. Mas infelizmente no Brasil o Corolla dominou essa categoria de sedã, né? Infelizmente ou felizmente? Eu acho que é infelizmente. Porque tivesse um concorrente à altura, como era na época do Honda Civic, entendeu? Como era na época do Honda Civic, era bem melhor.
Quem lembra quando o Honda Civic, em 2007, o New Civic, lembra disso? O New Civic era pau a pau com Corolla? Então. Então é isso, senhoras e senhores. Gostaram aí? Mais um registro de portfólio test drive do Netão para vocês. Neste canal vocês já viram a gente trocando alguns motores, comprando um novo original, não é mesmo? Olha aqui, ó, peça genuína GM. Sabe de quem que é esse aqui? Sabe de quem que é? Do Corsinha, levanta ali. Olha lá, do Cacique. Olha aí, senhoras e senhores, foi preciso comprar um bloco novo. Por quê? Vamos lá. Virabrequinho tava suspeito, o bloco quebrou, o bloco tava rebaixado, tinha superaquecimento, tinha problema de biela, né, Messias? Tava... comeu do lado das camisas. Aí se você fosse botar recuperação de bloco, virabrequinho, biela, esse motor tem histórico de problema de biela, tudo, bomba de óleo, olha lá, vem a bomba de óleo aqui, vem a bomba de óleo, ia ficar mais caro o molho do que o peixe, certo? Eu tô usando esta como é que é, essa linguagem figurada culinária, porque é o carro do Batista, o nosso churrasqueiro mor, o melhor churrasqueiro do mundo, senhoras e senhores. Olha aí, todo mundo que vem aqui, eu falo, vai lá no Batista e pede o carneiro lá. O carneiro, o cupim mexicano e o filé no alho. Vai lá e pede, é outro patamar. Olha aí, tudo aqui. Agora vejam só, tudo novo, original, montado, virabrequim, biela, pistão, bronzinamento, tudo novo, original, pelo preço de ter recuperado o velho, gente. É capaz da recuperação do velho ficar mais caro, nem ia ficar nessa qualidade aqui. Então tá aqui, hoje em dia temos essas peças, esses motores parciais. Então tá aqui, chegou dessa maneira. Vamos começar a montar ele ali, originalzinho, começou a montagem. E aqui tá o cabeçote, ó. Você já conhece o nosso padrão de cabeçote. Olha o cabeçote pronto aqui. Não é novo, tá? O cabeçote deu recuperação 100% lá no Carioca. E olha ele pronto aqui. Então a gente vai começar agora a montar o motor para voltar pro lugar. Vocês acompanharam a emperequetada nesse motor? Vamos lá dar uma olhada como é que... olhar no carro, né? Vamos ver como é que ele tá hoje lá, falando nisso. Falta do Fox. Que acho que vão ter que recuperar, que do Fox tá caro, hein? O Fox, o motor completo. O Fox, o motor completo, 18 mil reais. Então tá aqui, ó. Foi feito aquela emperequetada no carro. Pintamos as pinças, tudinho. Lavou. Quando estiver pronto, nós vamos lavar de novo e dar uma mão de cera, daquele capricho para entregar pro Batista. Vamos fazer uma baba de águia, vamos passar um revitalizador de plástico. Vocês vão ver como é que vai ficar esse carro depois de pronto aqui. E falando de preço, Netão, o W97 vai falar bem assim: Netão, você só fala preço quando é da Toyota. Eu falo preço de todo mundo. É, do Fox, eu também aconselhei a troca do motor. Por causa do recuperar bloco, virabrequim, mesma situação aqui, R$18.900. Esse aqui, R$5.500 ou R$6.500. Aí compensa. Aquele lá, só o motor, R$18.000. Mais as outras coisas que iam, óleo, filtro, coxinho, blá blá blá, ia passar de R$20.000. Ia passar do valor do carro. Aqui não. Esse carro aqui tá na faixa de quê? Uns R$18.000. Infelizmente, é caro? É, mas esse vai ficar seu carro? Não vai. Então aqui compensava e ponto para GM. Tudo bem que na Fox o motor era completo, mas ainda assim achei muito puxado e não compensou. Vamos arrumar aqui. Esse trocamos a parte de baixo, beleza? Show de bola? VDA gasolina com o Classic, com o Fox e com o Lancer. Você viu o Lancer que top aí? Até o James White acha bonito esse Lancer, né, James White? Senhoras e senhores, tá aqui o motorzinho do Mula Preta. Se eu não me engano, é Mula Preta o nome dele. Eu vou ficar com o Batista depois. Ele veio de manhã aqui perguntar se tem um apelido. Mula Preta, olha aí. Montadinho. Já mostrei pra vocês de manhã pra gente ter o motor, né? Embreagem novinha, já tava nova no carro. Aquele detalhe do protocolo Águia. Pista do rolamento lubrificada. Olha aí. Graxa azul. Graxa azul, a graxa tem que ser azul. Azul caneta. Muito bem, aqui tá aqui o motor. A gente colocou cárter, pescador novo, bomba de óleo já veio. Bomba d'água a gente vai trocar ela, certo? Vai trocar não, já ia trocar lá no primeiro serviço. Aí como estragou o motor, tá aqui agora a bomba d'água aqui.
tudo. Senhoras e senhores, vai fazer o motor, dá uma ligada nas casas de autopeças, na concessionária. Vem da concessionária de São Paulo isso aqui. Gente, compensa fazer isso aqui, gente. É mais barato, melhor, mais rápido. Também mais rápido por causa do frete. Mas melhor fica, com certeza. Não adianta, o motor pode ser retificado pelo... sei lá, Martinho Lutero. Não importa, motor novo é novo. Medidas standard, a gente explicou pro Batista. Medidas standard, tudo novo, sem recuperação, com garantia, original. Então, gente, aqui é o que tem de melhor. Agora vamos colocar ele aqui no lugar, ó. Tchan! E quando tiver no lugar, parafuso, a gente faz uma ancoragem do bloco aqui no monobloco, do motor e o bloco, aí monta o cabeçote e acaba de montar ele. Show de bola, hein? Senhoras e senhores, mas o Mulinha Preta tá ficando estalho, hein? Ó, mangueiramento novo. Vamos com o mangueiramento novo, olha aí. Olha só. Tudo devidamente protocolizado. Tudo novo. O que é novo é novo e o que vai ser reaproveitado é limpo, higienizado, pintado. Olha lá. Olha aqui. Olha a habilidade. Vocês conhecem essas mãos aí? Vocês conhecem essas mãos? Olha a habilidade, olha, parece um balé. É muita elegância, muita destreza. Senhoras e senhores, vocês conhecem aqui, né? A gente procura sempre os melhores. Aqui, ó, lá, ó. Original, Acedelco. Então, sempre o que há de melhor para os nossos clientes, tá vendo? É isso aí, ó. Eu sei que eu às vezes eu sou repetitivo, né? Mas, gente, isso aqui, perca o medo de trocar o motor do seu carro. Perca o medo, deu problema. Cara, dependendo do orçamento, é isso aqui, ó. Novo. Resolveu o problema. Sendo que é tudo melhor para fazer lá. Mangueira nova. Vamos fazer aquela garrada na orelha. O catalisador recebeu um talento também. Tudo recebe o talento. É aquele protocolo Águia. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Nem só de carrão vive o portfólio de test drive do Netão. Ficou bom, hein? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Nem só de teste de carrão vive o test drive do... o portfólio de test drive do Netão. Olha aqui o Palio Bola de Neve aqui. Eu vim fazer o assentamento do freio dele, senhoras e senhores. Por quê? Aquela quebra de bomba cinética que vocês viram no outro vídeo. Não, viram no vídeo de membros, né, gente? Agora que eu lembrei, foi visto num vídeo de membros. Esse carro aqui quebrou a homocinética, a ponta da homocinética, certo? Muito bem. E aí, a homocinética quebrou, o disco de freio ficou andando, pegando no, na pinça, estragou o disco, estragou a pastilha, estragou o rolamento, estragou o cubo, estragou tudo. E aí eu vim testar o carro aqui, fazer o assentamento de freio, né? O pré-assentamento que você para entregar. E tô testando o veículo. E olha só que coisa, senhoras e senhores. O carro está vibrando. Aquela coisa que eu falo para vocês, de a gente fazer o test drive. E essa neuroconexão que eu tenho com o veículo. Olha só. Bom, quando acelera, para. Então aqui vamos lá ver o que, que pode ser. Vamos vir aqui na oficina. Certo? Que é a rua da oficina. O prefeito veio visitar nós aqui. Eu mandei lá no grupo de membros. E aí eu falei pra ele, rapaz, eu queria mudar o nome da rua pra Rua Ninho da Águia. Ele olhou pra mim, cara, assim, falou, rapaz, você tá me pedindo. Toda vez que você pede coisa, né? Eu falei, peço. Então, senhoras e senhores, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a vibração. Deixa eu tentar mostrar, vamos ver se vai dar pra mostrar. Estão sentindo? Olha o retrovisor. Quando acelera, para, ó. Voltou. Vamos ver o que que é. Vamos dar uma olhada o que que é nisso aí. Vídeo de sabadão tem essa surtidão, né? Acho que não. Acho que eu vou pegar essa tomada que eu acabei de gravar e vou colocar junto com o Mulinha Preta ali, ó. É, vou colocar junto com o Mulinha Preta. É isso aí. O Mulinha Preta fazendo troca de motor. Que é o carro do Batista. Esse carro aqui é da filha do Batista. Aquele carro ali era da funcionária do Batista. Ele comprou o Batista. É o nosso amigo. O dono da churrascaria Batista. O melhor churrasco do Mato Grosso, gente. O melhor carneiro. O melhor carneiro.
Eu todo mundo que vem aqui eu falo, ó, tem que comprar o meu caderno do Batista lá. Fala nisso, olha o mulinha preta aqui, ó. Eita, que é isso, hein? Motor novo, cabeçote refeito. A gente deu emperequetada aqui, emperequetamos as rodas. Olha como é que foi a roda emperequetada aí, olha aí. Emperequetamento da roda. Exato, então eu vou mudar aqui. Então tira esse negócio do vídeo de sabadão e vou colocar essa tomada do bola de neve aqui junto com mulinha preta, beleza? Trocou a mocinética desse lado aqui, ó. Ela tava até metade quebrada já. Aí numa freada, numa arrancada, acabou de quebrar. Olha o coxinho quebrado aqui, ó. Olha ele aí. Vai. Olha lá. Então, senhoras e senhores, o coxinho realmente, coxinho quebrado, como suspeitei ali. Fui dar mão no carro e vi o coxinho quebrado. Já vamos tirar fora aqui, vamos fazer a troca dele já. Aqui no bola de neve, olha o bola de neve aí. Vai ficar top, hein? Agora vai ficar zero, bala. E aqui tá o mulinha preta. Olha o mula preta aí, ó. Mula preta. Também vai ficar top demais, hein? Sensacional. Ali estão fazendo alinhamento, balanceamento daquela CRV ali, ó. Já foi feita a dianteira, tá fazendo a traseira agora. Não tem alinhador, não tem lugar para fazer. Tá aquele mesmo, pequeno samurai. O filho mais novo de Dona Salete. Você é mais novo, samurai? Uhum. Filho mais novo de Dona Salete, olha lá. Fazendo balanceamento. Lavou a roda, protocolo Agra, lavou a roda. É isso aí. Vamos dar essa agarrada na orelha ali. Vamos terminar isso aí, senhoras e senhores. No serviço de instalação de motor, eu sempre digo que existe quatro etapas da instalação principal. Não, Netão, não repita isso porque eu já sei. É a instalação mecânica, quando ancora o motor. Não tá nem sendo a voz do Zema. Quando ancora. Quando. Do Zema não, né? Do Zé Frizinho. Quando ancora o motor no monobloco, depois a hidráulica, a elétrica e a eletrônica. Já sei! Tá bom, não vou repetir essa informação mais, tá? A mecânica é a decoragem aqui, explicando, pessoal. A elétrica são os fios, a eletrônica são os sensores e a hidráulica é o abastecimento dos fluidos vitais para o funcionamento do motor. E aqui está ele mesmo, agarrado na orelha, fazendo essa instalação do motor. Eu não sei se eu já coloco no ar esse motor, porque o do Fox, eu acho que vai demorar um pouco ainda, hein? Ou talvez não. Vou ver. O Fox vai ser recuperado do bloco. Quando chegar o bloco, eu mostro como é que ficou depois da recuperação. Aí você fala, vale a pena, não vale? Não, vale a pena, né? Tá 18 mil, 19 mil motor, então tem que recuperar o bloco, fazer o quê? Primeira partida do motorzinho do Classic. Assustou com essa fumaça aí? Isso aí é que todas as peças novas, principalmente o bloco, ele vem com algum tipo de proteção e ele vai queimando. Não é fumaça de aquecimento, é fumaça do protetivo dele sendo eliminado no calor. Tá vendo aí? Ó. Primeira partida, tá? Primeira partida. Vamos deixar normalizar aqui, esquentar, daqui a pouco a gente volta pra conferir a melodia. Ainda não tá na hora da melodia, não. E mulinha preta, senhoras e senhores. Olha que beleza que tá ficando esse motor. Olha aí. O Batista veio aqui, já olhou. Batista, gente boa, hein? Já gostou do serviço. Netão, por que que essa caixa aqui tá assim, Netão? Não limpou ela, Netão? Não, criatura, não lava. Isso aqui é o módulo. Não lava, não molha, faz nada. Deixa assim.
Esse aí é o preço do sucesso. Esse aí é... Não vai mexer nisso aí não. Não vai inventar também tanta preciosismo não, que você estraga o carro. Não vai me vir com essas lombras não. Olha lá. Ah, chegou os pneus dianteiros. Que liga é dele, né, Messias? É. Aqui, ó. Dois pneus. Vamos colocar dois pneus novos na dianteira, como eu falei pra vocês durante o vídeo. Então tá aí. Olha como ficou legal. Então é isso aí, ó. Show de bola, hein? Show de bola. Não, e depois de acabar aqui a parte mecânica, testar certinho, vamos alinhar. Aí nós vamos fazer uma baba de águia daquelas dele. Uma baba de águia top demais. Mulinha preta pronto. E agora, para entregar ele, eu prometi uma emperequetada pro Batista. Então, ó, rodinhas pintadas, pneus novos na dianteira e aquela mão de cera sensacional aqui da Águia Automecânica. Tem uma cera que eu queria saber se não quer nem patrocinar a gente, ó. Eu não uso muito cera aqui. Essa cera é a Triple Wash. Ô, cera boa, hein, gente? Cera boa, rapaz. Olha ali. O mulinha preta tá levando aquela encerada. Olha lá. Sensacional, né, senhoras? Olha aí. A gente atende-se. Aqui nós atendemos pessoas e não carros, tá? Não tem aqui. Aqui não tem carros premium. O tratamento que essa S10 aqui vai receber, por exemplo, vocês devem receber um tratamento no final dela. Essa S10 que está fazendo descarbonação, correia dentada e revisão no motor, certo? Vai receber o mesmo tratamento. A gente não atende veículos, a gente atende pessoas. Então não tem, ah, é um classiquezinho, entrega de qualquer jeito. Não. O serviço é protocolo Águia, senhoras. É protocolo Águia. E o protocolo Águia é feito para pessoas, não para veículos. Quem recebe é o veículo, mas quem desfruta é a pessoa, é o dono. Então a gente tem pessoas aqui, beleza? Então sensacional, vamos terminar ele e agarrar na orelha. O palio branco também ficou pronto. Deixa eu contar pra vocês aqui. Aquele palio branco teve que trocar os três coxinhos, que acabou, eu não tava aqui no dia. Trocou os três coxinhos e tive que botar Axios. Tentei colocar um mais barato ali pra ajudar, ah, não adianta. Tive que ter os três Axios, aí parou a vibração. Coloquei os três Axios. Eu realmente não entendo certas marcas de peça. Eu não vou falar aqui, dá vontade de falar. Dá vontade de falar. Como é que o pessoal faz umas peças tão ruins? A gente perde a mão de obra, tudo. E no final das contas é a peça que o cara faz. Ah, meu Deus do céu. Acabei, botei Axios Morro, resolveu o problema. Vamos lá. Senhoras e senhores, aí está aí. A lenda, mulinha preta. Após o protocolo Águia de troca de motor. Gostaram do talento do carro? Olha aí. E fizemos uma revisão na parte elétrica dele. Várias coisinhas que estavam irregulares na parte elétrica, a gente também corrigiu. Dentre as quais o estágio da ventoinha, que não estava ligando na alta. A gente corrigiu aqui. Estava descascado o chicote naquele ponto ali, ó. Olha lá, a gente cobriu novamente. Aquilo que a gente ensina para vocês, que o cliente fica sempre nos devendo, a gente corrige várias coisas que muitas vezes ele não tava nem sabendo. Olha aí. Aí, o mulinha preta tá com a pintura queimada. Então, o enceramento, não deu para fazer aquele enceramento 100%. Mas onde tinha tinta, a gente deu aquela mãozinha de cera para contribuir. Certo? Ó, quem fizer o caminho BDA de Compostela, é obrigatório vir almoçar na Churrascaria Batista. O melhor carneiro que você vai comer na sua vida. A picanha, então. E a picanha? E o matambre recheado? Vendo que o matambre é na sexta e no domingo, se eu não me engano só. Mas é uma maravilha. O filé com alho. Cara, filé no alho é de outro mundo. Cupim mexicano e o cupim no conhaque, então. Rapaz, tá dando água na boca já, hein? Sensacional. E o buffet? E o buffet? Tem um frango a passarinho que é coisa de cinema. Então, Churrascaria Batista vai ter que ser ponto turístico aqui. De quem fizer o caminho BDA de Compostela. Só não dá ideia de eu pagar o rodízio, hein? Não dá ideia. Fala, então, eu vou e você paga o rodízio. Tá partindo ali, Lícia. Vamos escutar a melodia. Vamos escutar a melodia do Flex Power aqui? Vamos lá escutar essa melodia. Olha só. Sensacional, hein? Que torradinha animada, não é mesmo? Uma torrada saudável, né? Motorzinho 1.0, tá bom demais da conta.
Agora temos motor aqui para mais um eito desse. É, senhoras e senhores. É isso aí, ó. Mulinha preta, pronto. Qual que é o KM dele aí? 175.813. Pode ligar, Bici? Obrigado. 175 mil quilômetros. E aí, gostou? Show de bola? Netão, quer levar meu carrinho aí também, Netão? Olha, se você for inscrito no canal Agarrado na Orelha, pode vir. Mas a gente só atende veículos assim quando é de cliente nosso. Tem que ter contexto. Como é o motor que a gente vai montar do Fox. Então vai demorar um pouco mais. Então eu ponho no vídeo sabadão essa montagem do motor do Fox, tá? E o Glancer que também participou desse vídeo aqui. Então, quando é cliente da oficina já, a gente trabalha. Geralmente esse aqui é carro de funcionário, do filho, da filha, da esposa. A gente mexe. Mas pegar carro de estranho, de baixo assim, a gente não trabalha. Tranquilo? Já se inscreveu no canal? Já deu like? Já comenta, comenta. Um vídeo como esse dá tanto trabalho quanto qualquer outro de caminhonete. Portanto, você tem que assistir, comentar, compartilhar. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.